Oi, pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Bom, eu espero que sim. O vídeo de hoje é a pedido de alguns seguidores no Instagram. Queriam saber como é a minha alimentação, o que eu como num dia. E eu decidi gravar a minha alimentação de segunda-feira, dia 30, ok? Se vocês gostarem desse estilo de vídeo, de alimentação, rotina, eu quero que vocês deixem like e comentem que vocês gostam desses vídeos. E daí eu posso focar em gravar mais vídeos com conteúdos assim que são mais pedidos. Quero dizer para vocês que a minha alimentação não é igual todos os dias. Eu sempre vario a minha alimentação, tanto no café da manhã quanto ao almoço, jantar, eu sempre vario. Às vezes, alguns dias, eu tiro a janta, aquela janta de arroz, feijão, sabe? Tipo janta mesmo. Eu acabo substituindo a janta por algo bem leve. Então, o que eu vou mostrar para vocês aqui é a minha alimentação dessa segunda-feira, dia 30. Não é uma alimentação fixa semanalmente. E eu não faço dietas, tá? Eu faço reeducação alimentar. Eu vivo um equilíbrio na minha alimentação. Eu sou aquela pessoa que é 80-20, 80% saudável e 20% ali é o que eu escolho para comer, tipo, uma coisa que não é saudável, por exemplo, uma bolacha, né, um bolo. Porque não adianta você querer fazer uma restrição de tudo e depois você acabar desenvolvendo uma compulsão alimentar. Então, na vida, você não pode ser o extremo. A gente tem que encontrar um equilíbrio. Uma vez ou outra, você vai ter que sair de casa. Às vezes, você vai ter que acabar indo para algum lugar, fazer uma viagem. Nem eu, quando eu vou para o hospital, que eu tenho rotina, não tem como eu comer saudável. Restaurantes, lanchonetes, não tem comida saudável. Então, a gente escolhe o mais próximo possível do saudável. Mas tem que haver um equilíbrio para que a gente, né, tenha saúde, porque a alimentação, ela é o melhor remédio para nossa saúde. Então é muito importante focar naqueles alimentos que são anti-inflamatórios, aqueles alimentos assim que são detox, né? Alimentos que são puro saudáveis da terra, que tenha menos processo possível de indústria, químicas e etc. Então, se você não for inscrito no canal, é a sua primeira vez aqui, seja muito bem-vindo. Eu sou a Mari, já se inscreve aí no canal, tá? Tem um sininho do lado, ativa para você receber notificações dos próximos vídeos aqui no canal. E não esquece de me seguir lá no meu Instagram, Mari Proenca Santos. Eu sempre compartilho muitas informações, conteúdo sobre crescimento pessoal, alimentação, faço enquete lá. Mas enfim, você tá perdendo de me seguir no Instagram se você não me segue no Instagram. Então, vamos para o conteúdo desse vídeo. Tudo prontinho, louça e fogão organizado. Agora eu vou ter uma aula de mentoria e logo em seguida eu vou preparar o almoço. Thank you.
isso que eu vou almoçar. Não tem feijão, somente o arroz com temperos, né, como alho, a cebola, aqui alface, tomate e ovos cozidos. Não vai ter carne e o suco é de limão. Então, eu não faço dietas, tá? Eu já cheguei a fazer uma dieta um tempo cetogênica. Mais pra frente eu vou falar aqui no canal sobre essa dieta. É uma dieta muito boa, principalmente para quem está fazendo tratamento de câncer, né? Um tratamento de rádio, de quimioterapia. Essa dieta é muito boa. Mas eu vou falar aqui no canal ainda muito mais pra frente sobre alimentação, sobre o que beber. Vou dar algumas receitas, algumas dicas para as pessoas aí que são portadoras de neurofibromatose, assim também pessoas que querem manter o peso, né, ou até mesmo perder peso. Não é uma questão de padrão de beleza, é uma questão de saúde. E qualquer um, é comprovado cientificamente e medicinalmente que você estar acima do peso não é saudável. A gente tem que encontrar um equilíbrio para que a gente possa ter uma qualidade de vida muito melhor, né, que a gente possa ser bem saudável. Porque aqui nesse canal a gente vai trabalhar muito a importância da qualidade dos nossos pensamentos e os nossos hábitos. A gente vai trabalhar isso porque isso faz parte do meu crescimento pessoal. O que eu ensino aqui é algo que eu pratico. Desde a minha primeira cirurgia, quando eu descobri a minha neurofibromatose, alguns tumores meus ficaram estabilizados, não cresceram mais, né? A minha doença se estabilizou. Eu sempre levo essa regra na minha vida, que é 80-20, é procurar o mais próximo possível do saudável. Me permitir viver melhor, mas também é não viver uma vida cheia de privações, cheia de regras. E agora eu tô com fome, com vontade de comer uma salada de fruta. Eu vou mostrar pra vocês agora como eu vou fazer a minha salada de fruta. Olha só, eu tô terminando a edição aqui, ó, 28%. Ele tá salvando aqui, no que terminar, aí eu já subo pro canal. E o clima aqui tá meio estranho, é tipo nublado, parece que vai chover. Mas vamos lá. Olha, o que eu tenho é banana. Eu já vou cortar. Tenho morangos aqui, morango e maçã. Eu já lavei, tá? Pra não perder muito tempo. Difícil aqui, eu tenho pegado muito aquela maçã que tá meio xoxa, sabe? Muito ruim comer aquela maçã, mas essa aqui tá uma delícia. Aí, um mamão, vamos lá. Eu vou fazendo sujeira e já vou limpando, eu não gosto de deixar acumular. Eu corto a laranja e jogo o suco da laranja aqui dentro. Também coloco uns pedacinhos de laranja ali. Eu sujo e já vou limpando. Isso é um toque, gente. É uma coisa assim que é fora do normal, sabe? Gente, terminei. Ficou muito boa. Ficou uma delícia. Já tô beliscando aqui. Façam na casa de vocês. Cortem a laranja assim no meio. Coloca os pedacinhos dela aqui, meia laranja aqui, e a outra metade você espreme o suco. Não precisa de doce. Pra que se enfiar em doce, né? Comer um monte de porcaria, se isso aqui é tão bom. E hoje eu quero fazer um frango ao molho com batata. Eu já comprei o frango picado, apenas com tempero de alho e sal. Aí agora eu vou colocar cebola, eu vou acrescentar mais alguns temperos. Bom, aqui já tem alho e tem sal, então eu vou acrescentar os outros temperos agora. De tomate, ou seja, um molho, né, extrato, não sei como é que vocês falam aí na cidade de vocês.
E aí eu vou fechar na pressão pra cozinhar. E aí eu deixo tipo 40 minutos, às vezes até uma hora, porque eu gosto daquele frango soltando do osso. É uma delícia. Então, vamos lá. Então eu tenho aqui, ó, arroz. Eu joguei o molho da carne aqui em cima. Aí aqui o alface e carne. Bom, pessoal, eu estou aqui para finalizar esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse estilo de vídeo. Agora eu vou tomar meu banho, né? Vou ler um pouquinho e vou descansar, porque amanhã eu começo uma nova rotina. Um beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser.